E aí, gente, tudo bom com vocês? Hoje eu tô trazendo aqui o teclado ACO 3068S. Esse teclado que não é muito famoso da ACO, né? Não tem praticamente nenhum vídeo sobre ele. E hoje eu tô trazendo aqui esse vídeo para sanar essa necessidade de conteúdo sobre esse teclado. Bom, vamos começar das primeiras impressões que eu tive aqui sobre ele. E eu vou começar falando da construção. A construção desse teclado é bem sólida, eu achei bem interessante. Ele não aparenta nenhum local onde a construção seja mais fraca, nem mais forte, né? Ela é toda uniforme. É uma construção muito legal. A gente tem a parte traseira do teclado inteiramente única, né? Ela não tem nenhuma ligação, né? Ela é uma parte traseira bem firme, bem rígida. O teclado não apresenta nenhuma rebarba. A ACO é da Apple Maker, né? Eu tenho aqui o Apple Maker TH66 e em comparação as construções são bem parecidas, né? Assim como o TH66, ele tem pezinhos duplos aqui atrás, onde você consegue ter 2 níveis de altura, o que é bem legal. Apesar dele já ser um teclado bem alto, que ele tem um segundo andar aqui que acaba deixando ele mais alto. Algumas coisas acompanham o kit desse teclado. Uma delas é o removedor de switches da ACO, que é um removedor muito bom. E é nesse formato de pins, é bem legal, é melhor do que os tradicionais que geralmente vem. E também vem o removedor de keycaps aqui, que é o padrão. Além disso, ele vem aqui com cabo, que é de borracha, não é um cabo trançado. Eu achei que eles podiam ter dado mais atenção nessa questão do cabo, porque o cabo podia ser trançado e podia ser maior. Assim como o TH66, o cabo é pequeno, não é suficiente para uma mesa. Por exemplo, se você tem uma mesa distante, provavelmente você não vai conseguir usar esse cabo. Mas é interessante que ele é banhado a ouro nas pontas. Outra coisa que eu achei muito diferente que vem com esse teclado são as keycaps extras. Elas não vêm nesse pacote, mas eu coloquei aqui. E o que eu percebi? Basicamente, esse teclado vem com um kit inteiro de keycaps. A gente tem as keycaps que já vem aqui no teclado, mas todo o resto. Se você for montar um teclado ABNT2, aqui tem um Enter ABNT. A gente tem um Enter ABNT, tem muitas teclas do Numlock, as teclas que usam para digitar número, e tudo isso a gente tem nesse kit. Então o que eu entendi aqui é que vem, além do teclado, um kit completo de keycaps se você quiser passar ele para outro lugar. Bom, sobre essas keycaps, elas são keycaps no perfil ASA, que é um perfil que tem da ACO já em muitos teclados. Elas são em PBT, Double Shot, é um plástico bem áspero que não engordura mesmo, então é uma keycap muito boa, apesar de que eu acho que o estilo dela, né, os caracteres podiam ser um pouco mais bonitos, e ela é uma keycap pequena, não é uma keycap grande como a gente está acostumado nos Apple Maker. Esse teclado ele não conta com uma conexão sem fio, é uma conexão apenas por fio, o que eu acho que é uma falha. Esse teclado podia muito bem ter uma conexão por fio, sem fio, e eu inclusive acho que era possível porque tem um local aqui na parte de trás que aparentemente é onde teria um dongle para ligar um USB ou para ligar o teclado à bateria. Na construção desse teclado eu pude dar uma olhada e eu percebi que ele tem um foam mode de fábrica, tem aquela espuma entre a PCB e a parte de cima do teclado, né? Ele tem os estabilizadores lubados, não tem muita lube, mas são lubados. Esse modelo aqui vem com switch ACO Gel Pink, a gente só tem 2 opções, o Gel Pink ou o Purple. Pink tem 45 gramas de ativação, uma atuação de 0,3 milímetros. Então é um switch padrão com uma ativação normal, não é que nem um Black, que é mais pesado, e a sonoridade é legal. Esse switch ele é linear, o ACO Gel Purple não é linear, né? Ele é tátil, então é mais por isso a questão da escolha. Esse teclado aqui, ele conta com anti-ghost em todas as teclas. É possível configurar o RGB dele pelo software da ACO, e ele tem uma feature diferente, que são as luzes de aviso aqui do Caps Lock, Numlock, que são bem discretas, que é uma característica desses teclados custom, mas que eu achei bem legal. Bom, falando um pouco sobre a experiência de digitação nesse teclado, ela é muito boa, assim como a maioria dos teclados da Apple Maker, da ACO, a experiência de digitação deles geralmente é muito boa. E aqui não é diferente, não fica nem um pouco feio. A gente tem uma digitação interessante, macia, né? O switch passa essa impressão de maciez, então isso é bem legal. Apesar que eu acho que com uma lubrificação esse switch vai ficar muito melhor, e eu pretendo fazer isso em breve. Sobre o som estoque, apesar dele já ter vários mods, foam mode, as PCBs, eu acho que dá pra melhorar o som dele, ele tem um som um pouco seco, e isso vai ser resolvido com certeza com uma melhoria, né? Uns upgrades nele, como a lubrificação do switch, a melhora dos estabilizadores, que já são lubados de fábrica, mas eu acho que poderiam ser melhores sim. Um tape mode pra completar, e eu acredito que seja mais ou menos isso, já vai deixar esse teclado bem diferente. Eu pretendo trazer todas essas modificações em breve, então vocês podem aguardar que uma hora vai ter vídeo dessas modificações. Os estabilizadores são bons, não são ruins.
A questão da sonoridade deles eu acho que poderia sim ser melhor. Eu acho que eles são um pouco soltos demais, mas vocês podem ver que o botão ele não fica tão mole, né? Em relação ao tamanho, eu tenho aqui o TH66 e o Akko. A gente pode ver a diferença da keycap, é muito grande, a keycap do Akko é bem menor. E tá aqui a keycap, elas são totalmente diferentes, né? Essa daqui é em PBT Double Shot, essa daqui é PBT da Sub. A textura é bem diferente, elas têm um feeling muito diferente. Além disso, a gente tem a extrema diferença do tamanho, né? Uma keycap é muito maior do que a outra. Tá aqui os dois switches. Esse daqui é o Akko Jelly Ping e esse daqui é o Gateron Pro Black. A diferença dos switches é bem grande. A gente sabe que os switches pretos são mais pesados, né? Esse daqui exige 85 gramas de ativação, enquanto o Akko apenas 45. Então, na tatilidade é bem diferente. O preto é muito mais pesado. E em relação ao toque, preto, por ele ser um Gateron Pro, ele já é lubrificado de fábrica, então a gente consegue sentir um toque, acaba sendo mais macio sim no Gateron. Esse foi o Akko Jelly Pink. Esse é o Gateron Pro Black. A gente pode ver uma diferença de som na questão do que o Akko ele é mais agudo, né? E o Gateron ele tá mais macio justamente por essa lubrificação. Outra coisa nesse teclado é que ele é South Facing. O Apple Maker TH66 ele é North Facing, então o LED fica para baixo. Isso evita alguns problemas de compatibilidade com certos switches. No Akko isso aqui é diferente, ele é South Facing, ou seja, o LED fica para cima. Ele tem 5 pinos, eu acredito que todo tipo de switch pegue aqui nesse teclado, mas tem essa questão do LED, então talvez eu acho que usou o Temo, eu não sei se eu tô falando errado, mas tenho quase certeza que algum switch não vai encaixar aqui. Bom, pessoal, por enquanto não mais é isso. Vocês podem ficar tranquilo que em breve eu vou trazer um review sobre esse teclado. A gente tem pouquíssimo conteúdo sobre ele aqui no YouTube. Só achei alguns vídeos gringos, então tem muita coisa pra falar. Além de que eu vou dar uma melhorada no som dele pra ver em que resultado que a gente pode chegar. Esse teclado aqui é o Akko 3068S. A gente tem a versão dele Akko 3068B, que muda as keycaps. Mas em relação ao layout é o mesmo teclado. No mais é isso. Eu espero ter ajudado você com esse vídeo. Caso tenha te ajudado, peço que você se inscreva e deixe seu like. Aguardem mais vídeos sobre esse teclado. Falou!